E o primeiro dia que eu colhei, eu tirei a dúvida, baixei as paradas lá, joguei umas musiquinhas com vocês. Tu é entre os 10%, 15% que faz isso. 10 não, parceiro, 10 é muito. É tipo Kate, tipo Dude, tá ligado? Peter. O Kate e o Dude vem antes da gente até, porra. Pô, mas também, tipo, a galera aqui, porra, gente boa e tal. Eu já colhei nos Discord de jogo, que os malucos eram tão cuzão, mano. Que eu fiquei, caralho. Vou nem voltar, mano. É, amigo, mas é porque você tá pegando a época de ouro aqui que não tem ninguém. Se antigamente. Era cheio de cuzão nesse chat aí. I met a strange lady, she made me nervous. Ela veio no palco. Ela veio no palco. A gente não, eu mandei uma meia dúzia tomar no cu, ele fez. Então é o herói que a gente. Que a gente merece, mas é o herói que a gente tem. É o que a gente precisa. Você está pronta. Pô, vamos supor, cara, se eu fosse lá de fora e eu tivesse essa idade, sei lá, 90 e pouco, mano. Porra, eu teria minha bandinha de no metro, teria feito um semi-sucesso aí. Um pouco de caralho. Teria feito igual o filme Selma e Fudido, a voz toda. Agora ia tá. Por isso. É, o verde e a laranja, é isso mesmo. Rock Band faz de você e você não faz Rock Band. Esse fim de semana também tava cheio, pessoal. Quem que é que eu não vi? Tava eu, tu, o Victor, o Gucci, o outro louco, a Paula. Tava ensinando o ladrão. Essa galera aí só tinha entrado pra pedir ajuda. Entrou dois só pra pedir ajuda. Aí tava o Sussi. Não, tava uma raça no domingo. Eu acho que no domingo tava cheio. No domingo tava cheio.